Agora, no mundo dos computadores especificamente, precisamos decidir com antecedência como representamos essas entradas e saídas. Todos nós só precisamos decidir, sejam Macs, PCs, telefones ou qualquer outra coisa, que todos nós vamos falar alguma linguagem comum, independentemente de nossas línguas humanas também. E você pode muito bem saber que os computadores tendem a falar apenas que língua, por assim dizer. Assembly? Mas binário? Pode ser. E binário, ao implicar 2, significa que o mundo dos computadores tem apenas 2 dígitos à sua disposição, 0 e 1. E, de fato, nós humanos temos muito mais do que isso. Certamente, não apenas zeros e uns sozinhos.